bolsão à sua frente. Em um pouso de emergência, fique em uma das posições indicadas neste cartão. Os caras falavam aqui que eu quero saber o que é. Verdade. Mandei. Aí de lá, assim, grava taxiando. E quando ele decolar também, tá certo. O Álvaro, né? Não, o Álvaro. Ah. O Álvaro. Pra chegar no local do decolagem que é longe, é muito grande. Vai até o final e dá a volta. Tem a outra pista. É que a pista é aquela lá. Decolagem É. Até o final lá e volta. puxada mesmo.
máximo dar uma paradinha antes de poder se descarregar. Pegar ônibus. Que a mala tá aqui. Fortaleza, permaneçam sentados com cintos de segurança afinilados. Agradecemos por voarem conosco e por podermos trazê-los em segurança. São 18 horas e 56 minutos, horário local. A partir de agora, você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. Nosso desembarque será realizado por fileiras. Pedimos que permaneçam sentados, aguardando sua fileira ser convidada a desembarcar. Quando autorizado pelos comissários, retire sua bagagem do compartimento superior e desembarque com todos os seus pertences. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta de